As comunidades escreviam documentos como esses. Isso eu trouxe a cópia de um manuscrito aqui, retirado de um arquivo de Oaxaca, do estado de Oaxaca, no México. Há por pueblo em Oaxaca, e Oaxaca é um estado onde os pueblos indígenas sobreviveram até o século XX. Há muitos pueblos indígenas que ocupam parte importante da superfície rural do estado de Oaxaca, e esses pueblos desde sempre produziram, acessaram os tribunais da colônia, havia um tribunal especial para índios e os índios recorriam a esses tribunais para reclamar contra a qualidade da educação que lhes era oferecida, né? Então, isso atravessa os tempos, a escola estava lá e, ao mesmo tempo, essa escola era uma escola com um projeto limitado aos olhos dos próprios índios. Para os conservadores, esse modelo era um modelo que deveria permanecer. Por outro lado, os liberais. O que queriam os liberais? Há também no México uma discussão a respeito da centralização do poder ou do federalismo, ou seja, da descentralização que conferiria maior autonomia às províncias. Essa discussão, entretanto, é uma discussão que tem uma força menor aqui do que teve na Argentina. E a grande questão dos liberais, a grande questão que estava colocada também na Argentina, era a de promover a modernização do país. A modernização do país. E a modernização em vários sentidos. O primeiro deles, a modernização econômica. Era preciso criar condições para o desenvolvimento das relações capitalistas no México. E o maior obstáculo para essa modernização nacional foi logo encontrado justamente na Igreja Católica por imobilizar bens que não entravam em circulação, que não eram mercantilizáveis. E nesse sentido, os liberais pretendiam alavancar as relações de mercado no México. E essas relações, e esse alavancar dessas relações de mercado passava necessariamente por um enfraquecimento do poder econômico da Igreja. Ao mesmo tempo, esses liberais visavam incorporar a população do país como cidadã a essa estrutura política republicana que já existia por princípio na Constituição e nas relações jurídicas e políticas que se estabeleceram, mas que na prática ainda encontrava muitos limites. E os liberais pensavam em criar mecanismos para forjar esse cidadão adequado ao regime republicano. Esse cidadão necessariamente tinha de ser também o índio. Os índios não poderiam ficar de fora disso, porque o México dependia dessa massa populacional para criar a sua república. Então, também do ponto de vista cultural, os liberais passam a defender uma educação laica, uma educação baseada no espírito da racionalidade, do empirismo, da ciência, uma educação, portanto, afinada com os referenciais modernos de conhecimento, os referenciais modernos no campo da epistemologia. Conhecer o mundo, explicar o mundo, investigar o mundo é algo que passa pela razão, que passa pelo conhecimento objetivo e científico, e esse universo deveria, portanto, assumir o lugar para formar as jovens cabeças no México, destituindo, portanto, a Igreja desse papel. Essa modernização, portanto, seria uma modernização também no campo da cultura, no campo da educação. Vou colocar aqui de uma forma bem geral, uma modernização cultural. E, ao mesmo tempo, os liberais, e esse aspecto é fundamental para os acontecimentos que eu vou narrar daqui a pouquinho, os liberais consideravam que os índios jamais poderiam viver essas transformações, de se transformar em cidadãos, de se vincular ao mercado capitalista, de se vincular a uma educação que fosse efetivamente uma educação ilustrada, transformadora, moderna, se eles continuassem vivendo
no isolamento, na miséria, na ignorância dos pueblos indígenas. A linguagem dos liberais em relação a esse universo dos pueblos é uma linguagem carregada de pejorativos. É uma linguagem que enxerga nos pueblos realmente um amortecimento de índios que vivem uma vida fechada, obscurantista, que vivem um cotidiano repetitivo, sem ambições, ao mesmo tempo em condições muito rudimentares de vida, índios que rezavam o catecismo, que rezavam a cartilha e que faziam festas para honrar o seu santo, ao mesmo tempo nessas festas bebiam e oscilavam, portanto, entre a religião e a bebedeira. Essa é a imagem que emana dos textos que vão se produzindo por liberais ao longo dessas primeiras décadas do século XIX, e a principal referência intelectual, no caso dos liberais, é um homem chamado José Maria Luiz Moura. José Maria Luiz Moura. Que tem uma trajetória muito interessante, porque o José Maria Luiz Moura foi formado pelo Colégio de San Ildefonso. O Colégio de San Ildefonso era um colégio tradicional religioso na Cidade do México, um grande colégio, respeitadíssimo, mas que tinha, claro, essa marca católica. E o José Maria Luiz Moura lá se forma, era um estudante brilhante, vai se destacando, se torna professor do Colégio San Ildefonso e mesmo com essa trajetória ligada ao catolicismo, ele vai elaborando críticas a esse projeto católico de sociedade e de cultura e vai se tornando o principal porta-voz do liberalismo. São vários os textos que o José Maria Luiz Moura escreve. Ele escrevia em periódicos que ele começa a publicar, escreveu alguns textos de mais fôlego, textos mais longos, e ao mesmo tempo José Maria Luiz Moura experimenta as suas ideias nos anos 1830, quando os liberais chegam por um breve período ao poder, durante a presidência de um homem chamado Valentim Gomes Farias. E na presidência do Valentim Gomes Farias, com Z, o Moura experimenta um pouco daquilo que ele ia definindo nos seus textos como um diagnóstico do México e, ao mesmo tempo, um projeto para o México. O que ele escreve, o que ele pensa, o Valentim Gomes Farias coloca em prática e, ao mesmo tempo, o Moura vai ajustando o seu pensamento à luz dessa experiência de governo. Ele acabou se tornando um consultor muito próximo do Gomes Farias e, durante essa experiência, o projeto liberal também vai se tornando mais nítido, porque esse embate que começa nos anos 20 é um embate que tem concepções vagas, né? A defesa da república, a defesa da monarquia, a defesa da igreja, o anticlericalismo. E, no entanto, a partir da experiência concreta desses liberais no poder, é possível testar de que forma aquelas transformações poderiam ser realmente alavancadas. Então, José Maria Luiz Moura é essa voz que vai, ao mesmo tempo, defendendo que o índio fosse incorporado à nação e, por outro lado, vai constatando mazelas indígenas com um desprezo, com uma arrogância intelectual muito grandes. Esse índio era o avesso daquilo que se esperava do cidadão. Então, o discurso do liberal é um discurso que prevê a incorporação, que prevê a transformação para que o índio pudesse ser incorporado e, ao mesmo tempo, naquele momento, o índio era a antítese daquilo que se esperava do cidadão. Como, então, para o Moura, assim como para outros liberais que se pronunciam no México, fazer com que o índio abandonasse essa condição marginal e obscurantista e pudesse entrar em uma rota de se modernizar, tanto do ponto de vista das práticas econômicas quanto do ponto de vista cultural.
E para os liberais não há dúvida, a terra indígena não mais podia ser comunitária. E a estrutura comunitária tinha que ser desfeita, esse índio tinha que sair desse corpo protegido do pueblo para ingressar em uma condição própria do homem moderno que tem a sua trajetória marcada pelo individualismo. O homem moderno é um indivíduo, ele age como um indivíduo no pensamento, na economia, na política, e essa condição individual não estava dada nos pueblos. Para desencadear esse processo, os pueblos tinham que ser desestruturados, os pueblos tinham que ser desfeitos. E a maneira de fazê-lo era suspendendo a condição das terras como bens amortizados. Essas terras tinham que entrar em circulação. E a maneira que se antevê para essa passagem era de que as terras comunitárias seriam parceladas em lotes individuais, esses lotes individuais seriam transformados em propriedade e os índios, a partir de então, fariam o que bem quisessem com aquela terra. Idealmente, se transformariam em pequenos proprietários agrícolas e produziriam para o mercado. Para si, uma pequena margem de economia de autossubsistência, que era própria dos camponeses, mas teriam um vínculo com o mercado. Então, o horizonte da pequena propriedade rural era aquilo que se almejava para esses índios, uma vez egressos da estrutura comunitária. Na prática, eu vou chegar lá daqui a pouquinho, a coisa não se deu exatamente dessa maneira. Então, os liberais imaginavam que esse índio, uma vez livre como indivíduo para comercializar a sua produção e para comercializar, inclusive, a sua terra e a sua capacidade de trabalho, a sua força de trabalho, porque esses índios tinham terra para plantar, viviam dela e dificilmente aceitavam trabalhar por um salário. Então, também isso fazia parte da geração de uma força de trabalho assalariada. Esse índio, uma vez, então, imerso nas relações de mercado, também passaria pela educação, também receberia toda uma educação cívica, política. É por isso que esse México do século XIX, que é um México povoado de impressos baratos, de folhetos, são centenas, milhares, depois milhões de folhetos que são publicados por impressores em várias cidades importantes no México. O México tinha imprensa desde a época colonial e a imprensa como máquina de impressão se multiplica no século XIX e muitos impressores, então, produzem esses impressos baratos que circulam pelo país. Há uma coleção chamada Coleção La Fragua, que é uma coleção que existe hoje na Universidade de Austin, nos Estados Unidos, no Texas, e há microfilmes dela também no México. Essa é uma coleção que reúne uma parte desse acervo gigantesco de impressos que se produziram no século XIX, e esses impressos muitas vezes traziam esse catecismo cívico. A expressão é essa, um catecismo cívico, porque a maneira de se escrever em forma de um diálogo pedagógico reproduz o catecismo cristão, mas se, claro, se veste de todo um conteúdo político e cívico. Então, esse projeto dos liberais vai ganhando corpo através do Moura e de outros atores e de outros pensadores e cada vez mais reconhecendo que a única forma de assimilar esses índios à nação seria acabando com o legado colonial dos pueblos indígenas. Vou passar agora a uma narrativa de acontecimentos que foram dando espaço a um ou outro grupo, aos projetos, às iniciativas e pensando depois nos desdobramentos, que, portanto, colocaram na história, no trilho da história, esse embate entre dois projetos nacionais antagônicos. Como eu disse a vocês, nos anos 30 houve esse breve intervalo em que os liberais estiveram no poder, em que algumas dessas medidas visando fragilizar a Igreja Católica, cercear o poder da Igreja Católica e, ao mesmo tempo, medidas que visavam reorganizar esse mundo das populações indígenas
foram experimentadas, mas ainda em pequena escala, uma coisa muito incipiente, com um alcance muito localizado. Os conservadores recobram o poder. E dentre os homens da política nesse período, houve um que teve proeminência entre os conservadores e o seu nome era General Santa Anna. Durante vários momentos dessas primeiras décadas do século XIX, o General Santa Anna esteve à frente dos conservadores, esteve à frente do poder da presidência da República e, no entanto, essa presidência da República vai sendo alcançada, vai sendo agarrada pelo Santa Anna com apoio das forças conservadoras por caminhos nem sempre republicanos, né? A República é a marca da Constituição, mas as lutas, os embates entre as elites regionais, as guerras civis é que definem o jogo político no México desse período. E o Santa Anna tem uma proeminência, ele várias vezes está à frente do poder, é um homem que tem uma entrada junto às elites que apoiavam o projeto conservador em várias províncias no México e os liberais estão, grosso modo, na oposição. Nos anos 1840, um acontecimento abala essa ordem das coisas. E esse acontecimento foi a guerra entre México e Estados Unidos, que eclodiu no ano de 1846 e se encerrou no ano de 1848. A guerra entre México e Estados Unidos é um capítulo vasto, interessante, eu não vou entrar em detalhes aqui, mas como vocês sabem, ela teve como motivação a disputa pelo Texas. Texas que era parte do vice-reino da Nova Espanha e, no entanto, que era uma região pouco povoada e já a Espanha, em fins do século XVIII, havia autorizado a vinda de um colono estabelecido nos Estados Unidos para trazer um certo número de colonos consigo e se estabelecer no Texas e tornar o Texas ocupado e produtivo. A Espanha, nesse período, concedeu muitas vezes esse tipo de ocupação por não católicos e por não espanhóis em regiões de fronteira consideradas vulneráveis e vulneráveis especialmente a ataques indígenas, né? A questão dos ataques indígenas nessa América do Norte e na fronteira norte do vice-reino da Nova Espanha sempre foi algo presente. Lá também havia índios que montavam a cavalo, que eram guerreiros e que faziam ataques rápidos aos centros urbanos, às fazendas. Era preciso proteger essa fronteira. Então a Espanha concede a esse homem chamado Austin Moses. Austin, que vem a ser o nome da capital do Texas. Da capital do Texas, não, dessa cidade do Texas, onde está a universidade que eu acabei de mencionar. A Universidade do Texas, em Austin. Então, esse Austin Moses se estabelece no Texas com os seus colonos, mas um pouco depois o México se torna independente. E uma vez independente, esses colonos precisam negociar com novas autoridades para manter a autorização de lá permanecer. E a situação para eles vai ficando difícil, porque esse México emancipado não vê com bons olhos a sua presença no Texas. Essa relação vai se acirrando, vai se agravando, até que nos anos 30 o conflito já é muito claro e esses texanos vão se aproximando dos Estados Unidos para solicitar o apoio dos Estados Unidos, primeiro para a emancipação do Texas. A ideia inicial era de que o Texas se tornaria independente do México e, num segundo momento, para a defesa da anexação do Texas aos Estados Unidos, que é o que acaba acontecendo. Então, em vista dessas manobras todas que vão aproximando esses texanos dos Estados Unidos e, ao mesmo tempo, vão acentuando a sua distância, as suas divergências em relação às autoridades mexicanas, em 1846, os Estados Unidos invadem o México
em defesa da anexação do Texas aos Estados Unidos. E vocês sabem que o resultado dessa invasão foi que os Estados Unidos abocanhassem muito mais do que o território correspondente ao Texas. Vastos territórios do norte do México, na fronteira com os Estados Unidos, representando quase metade do território mexicano estabelecido após a independência do México, passaram para as mãos norte-americanas ao fim dessa guerra. Ou seja, eu não trouxe hoje um mapa aqui para vocês, mas vou depois mostrar isso no mapa para que vocês tenham uma ideia do quinhão que o México perde ao fim dessa disputa, em que os Estados Unidos, em nome da defesa desses norte-americanos que viviam no Texas e que estariam ameaçados pela má vontade dos mexicanos, intervém e manda um exército para lá que vai extrapolando as fronteiras do Texas e vai realmente incorporando novas regiões à área que depois, pelo Tratado de Paz assinado entre México e Estados Unidos, um tratado de paz que também daria um romance, porque o general norte-americano que é enviado para selar esse tratado de paz vive um certo drama de impor aquele tratado de paz aos mexicanos e, por outro lado, ele nos Estados Unidos é muito criticado por não ter obtido mais do que aquilo que ele obteve. Então, os Estados Unidos consideram o tratado aquém das expectativas, ele vive esse drama de impor aquela humilhação aos mexicanos e a coisa fica dessa forma, esse diplomata fica completamente marginalizado nos Estados Unidos pelo mau serviço que ele teria prestado e, a partir daí, o México é um país que vive essas discussões, esse embate entre liberais e conservadores, diante de uma realidade completamente nova em 1848, que é a realidade de um território mutilado. Então, imaginem vocês, né, isso que vem do início dos anos 1820, que atravessa os anos 1830 e que sofre um revés na década de 1840, onde um país que pensa o seu futuro, que pensa a construção do seu Estado, que pensa as opções políticas e econômicas mais desejáveis aos olhos de cada grupo, de repente tudo isso vai se voltar para um território bastante ceifado. E é claro que em meio a esse abatimento que recai sobre os mexicanos, dessa humilhação vivida, o general Santa Ana acaba assinando a rendição para os Estados Unidos e também perde prestígio e também é uma figura que perde a sua autoridade nesse momento. É nesse cenário que os conservadores, em fim dos anos 1840, se veem responsáveis por uma derrota drástica. E isso impinge ao México, nessa virada da década de 1840 para a década de 1850, uma profunda crise em termos de projeto nacional, da questão da soberania, da questão das possibilidades de crescer, de se consolidar, de encontrar alternativas econômicas para enriquecer o país. Esse é um período de profunda crise que se abate sobre o México. E em meio a essa crise, os conservadores desgastados, os liberais se organizam e alcançam o poder através de uma revolução conhecida como a Revolução de Ayutla no ano de 1854. Ayutla, no ano de 1854. Essa revolução é liderada por um homem chamado General Álvarez, Juan Álvarez. E o Juan Álvarez vai tomar o poder na Cidade do México e levar consigo um grupo de liberais ao poder que trazia consigo os germens da experiência do Valentim Gomes Farias, que trazia consigo os referenciais, o repertório do pensamento político de José Maria Luiz Moura e que pretendia realmente implementar no México
uma grande guinada em termos da orientação do Estado, em termos da orientação das políticas econômicas, das políticas culturais. E essa grande virada, a partir do ano de 1854, ficou conhecida na história como a Reforma Liberal. A Reforma Liberal. A Reforma Liberal se estende ao longo dos anos 1850, a partir de 1854, e os anos 1860. E, no entanto, ela é toda mergulhada em uma grande convulsão de conflitos internos dos conservadores reagindo aos propósitos dos liberais. Então, são anos de guerra civil, são anos de lutas internas bastante drásticas e que eu vou narrar aqui de uma forma rápida. Desse grupo, conduzido pelo Juan Álvarez ao poder em 54, um homem se destaca. Um homem que era, então, tinha cargos, foi juiz e depois foi governador do estado de Oaxaca. O estado de Oaxaca é um estado no sul do México, né, perto de Chiapas, perto do Yucatán, e o estado de Oaxaca é esse estado a que eu me referi, que tinha uma realidade de pueblos indígenas muito viva nesse período, e isso atravessou o século XIX. Desse estado de Oaxaca, então, vinha o homem que era governador do estado, que antes disso era juiz, e que assumiu cada vez mais um papel de destaque em meio às forças do Juan Álvarez, que chegaram ao poder em 1854. Esse homem chama-se Benito Juárez. E Benito Juárez se tornou ministro do Juan Álvarez. Depois, ele se tornou vice-presidente do sucessor de Juan Álvarez, chamado Inácio Comonfort, mas isso aqui, só para mencionar, ele se tornou vice-presidente do Inácio Comonfort e depois se tornou presidente da República. O Inácio Comonfort se retirou da presidência da República e o Benito Juárez, como vice, foi alçado à presidência da República. Uma vez alçado à presidência da República, no ano de 1858, ele permaneceu como presidente até 1872, que foi o ano da sua morte. E a história do Benito Juárez é uma história particular, muito particular. Porque Benito Juárez era um índio. E era um índio da etnia zapoteca. Falava o idioma zapoteca antes de falar o espanhol. E ele nasceu em um pueblito rural indígena, lá no estado de Oaxaca, chamado San Pablo Guelatao. E muito menino, pobre, ele perdeu seus pais, ficou órfão, foi adotado por um tio, que era um camponês de um pueblo indígena, e esse tio quis dar a ele alguma instrução, ele aprendeu rudimentarmente as primeiras letras, e ele trabalhava a terra durante o dia, como todas as crianças no seu pueblo. Era uma vida de trabalho agrícola e de pobreza. E Benito Juárez, com 12 anos de idade, resolveu fugir do seu pueblo, fugir de casa e ir para a cidade de Oaxaca. Lá na cidade de Oaxaca, a capital do estado, né? A capital tem o mesmo nome que o estado, a sua irmã mais velha trabalhava como cozinheira de uma família importante, e ele foi em busca dessa irmã. A irmã o ajudou, da forma como pôde, por algum tempo, e depois conseguiu que ele fosse adotado por um frei franciscano chamado Antônio Salanueva. E o Antônio Salanueva era um frei franciscano ilustrado, leitor do Feijó, por exemplo, aquele autor da ilustração ibero-americana que aparece no livro do Chiaramonte. E o Antônio Salanueva, um ilustrado, encadernava livros. Encadernava livros, era um homem de letras e faz do Benito Juárez um jovem que entra em contato com tudo isso. Coloca o Benito Juárez em uma escola local da cidade de Oaxaca. Essa escola era muito precária, então ele é transferido para o seminário de Oaxaca,
porque isso ainda no período colonial, quando ele chega em Oaxaca, estamos no ano de 1818, ainda período colonial, o que havia de melhor era a educação seminarista. Ele vai para o seminário e depois da independência é criada uma primeira escola de artes laica em Oaxaca e o Benito Juárez então vai para essa escola e lá ele vai, segue os seus estudos e acaba se formando advogado. Era uma escola secundária que o encaminha pelos estudos do direito já e ele obtém, tempos depois, o diploma de advogado. Portanto, ele sai do seu pueblo, onde ele era um índio zapoteca, praticamente analfabeto, sem condições de romper com aquele universo de uma educação rudimentar. E em Oaxaca, sobretudo por obra desse frei franciscano Antônio Salanueva, ele vai galgando passos em direção a uma educação formal. Aprende o espanhol, aprende a gramática latina. E ele conta tudo isso em uma autobiografia que ele escreveu mais tarde, chamada Apuntes para Mis Hijos. E é claro que nessa biografia, ele, como liberal, valoriza o papel da educação. Né? Ele aposta naquilo que ele viveu e ele valoriza isso ao recontar sua trajetória, de que a educação era o caminho libertador para um índio. Ele sendo exemplo maior dessa possibilidade. Forma-se em direito, começa a advogar e ele advoga nos primeiros tempos para pueblos indígenas do estado de Oaxaca que viviam conflitos sérios, por exemplo, com a Igreja Católica, porque a Igreja cobrava dízimos desses pueblos, eram dízimos pesados, muitas vezes eram valores indevidos e o Benito Juárez, indignado com essa opressão da Igreja sobre os índios, serve como advogado para apresentar as causas indígenas contra a Igreja. Então, ele vai tendo contato com esse estado de coisas. É um sujeito brilhante, talentoso, se torna juiz, se torna governador e, então, é incorporado por esse grupo da Revolução de Ayutla para ajudar a conformar o novo governo que faria a reforma liberal. Em 1855, é promulgada a chamada Lei Juárez. E a Lei Juárez era uma lei que atacava os foros eclesiásticos. Os foros eclesiásticos eram os privilégios, as prerrogativas legais que recaíam sobre a Igreja. Então, essa Lei Juárez ataca os foros privilegiados da Igreja Católica. No ano seguinte, o ano de 1856, uma nova lei é promulgada por esse grupo. Essa lei, sim, cai como uma bomba sobre o México. É a chamada Lei Lerdo, escrita pelo Miguel Lerdo de Tejada, também um ministro do governo do Juan Álvarez. E o ministro Miguel Lerdo de Tejada promulga a Lei Lerdo, pondo fim aos bens de mão morta, aos bens amortizados no México. Fossem eles os bens da Igreja, fossem eles os bens das comunidades indígenas. Portanto, os bens corporativos deixavam de ser bens de mão morta. A Lei Lerdo de 1856, ao mesmo tempo, obrigava a Igreja a colocar à venda todos os seus bens. Esses bens deveriam ser oferecidos primeiramente aos arrendatários. Os arrendatários tinham tempo para comprar. Se não o fizessem, os bens deveriam ser oferecidos no mercado e uma pequena taxa de transferência seria paga ao governo. Ou seja, o Estado ia lucrar com essa transferência de bens das mãos da Igreja para terceiros, mas o grande objetivo, isso é uma discussão que o Jean Bazin faz, mais do que o Estado lucrar, a questão aqui era liberar esses bens da Igreja para que se transformassem em propriedade, que fossem então passíveis de investimento, de especulação, de transações comerciais. Esse era o maior objetivo da lei.